É, vamos na 3126 de novo, né? Eu vou ver se eu jogo essa fora do meu estilo. Mas não tem jeito, né? Ele não deixa eu jogar fora do meu estilo. Tô armando aquelas cinco pecinhas minhas, tá vendo? Agora que eu vi, se ele jogar aqui, dava uma troca fantástica. Olha lá, cinco pecinhas, ó. Agora é só jogar 27, 21 e tô com as minhas pecinhas lá, ó. Isso daí eu gosto muito de fazer essa teimosinha, né? É interessante aqui, tá tendo coisas interessantes. Aqui começou a ficar bom o jogo. Aí, ó. Eu vou lá, ó. Vocês já viram que ele não podia atacar, né? E eu vou lá, ó. O jogo começa a ficar interessante. Ah, que golpe bacana que eu tenho se ele trocar para trás, olha. Ah, que golpe bonitinho, ó, ele troca para trás, eu entro, ele entra, eu tomo, ele toma duas, eu dou, ele toma, eu dou, ele toma. Ah lá, ó. Agora eu vou entrar aqui, ó. A minha peça vai lá, ó, se ele cair, ó. Ah lá, caiu no golpe, ó. Caiu no golpe, minha peça vai lá, ó. Caiu no golpe, ó. Olha lá, ó, que bonitinha. Que coisa linda. Essa é a vantagem, pessoal, de Dama de 100, né? É, tem uma tirada fantástica. E ele abandonou. Deixa eu parar de.